E aí, galerinha do canal, estamos aqui para aquele vídeo de backlist. Estamos no modo novo, então continua apoia-se. Tem o joinha que você tem que dar no YouTube. Compartilha com os amigos, faz o canal crescer. É aquele negócio legal. A gente está na pegada de Pioneer. A gente está tanto nos competitivos como no, na lojinha. A gente está focado. Estamos treinando muito. Estamos fazendo as coisas acontecer. Aí tem o quesito novo. A gente entrou para Dragon Force, então dá acompanha lá a nossa performance. Nós temos treinos online, temos bastante coisa para você ver de conteúdo no link aqui da Dragon Force. Dá uma conferida lá. Dá uma curtida no nosso Instagram, faz a equipe crescer. Bora lá. A primeiro deck que a gente vai explanar hoje é o combo do Quintorius. É um deck novo no Pioneer. Ele é meio old school, né? Que é aquele deck de ficar pingando dano paliativamente. Mas é um deck vigente. Ele realmente é pungente, é daquele jeito que você tá esperando. Ele vai pingar dano todo turno e vai fazer sempre aquelas magias grandes. Primeira parte do combo é o Kiruguinha. Kiruguinha obriga você a ter cards de mana valor 3 ou maior, como regra de construção de deck. Carnossauros vem na pegada do Discover 5, então ele vai sempre trazer ou Quintorius ou alguma coisa do tamanho do Quintorius para você fazer o rolê de novo. Aí é pegada de coisa. Double Spark, ou Spark Double. Você vai ficar clonando Quintorius ou clonando Carnossauros, e isso vai ficar rodando o deck. Gigante do Pé de Feijão é aquela pegada do Basic Land, então você vai adicionar lands pro campo. Tanuki tá pela mesma pegada e pelo fato de ele ser uma magia 6, então tipo, ele tem os dois lados de uso. Quintóriozinho vem na pegada do pingar 2 de dano, fazer Discover 4, então tipo, ele continua upando o próprio deck e se clonando, é meio isso. Release of Wind, você vai remover uma permanente, enquanto ela permanecer removida, você pode caçar de novo, é tipo pingar dano. Bedeck e Bladezin. É uma magia de dupla, aquelas de dupla utilização, estante nas duas partes. Ela vem na pegada de dar -3/-3 para uma criatura ou dar 2 de dano num Planeswalker. Migração vem na pegada de você fazer os bichinhos para bater ou mesmo corrigir a curva de mana. Leyline Bind vem na pegada de tirar uma carta pontual do oponente e te dar a vantagem de tá trabalhando dentro da curva de mana do deck. Essa pegada do deck a gente vai dar uma explanada lá na Dragon Force, então dá uma conferida aqui no Instagram da Dragon Force, comparece lá, a gente vai dar uma explanada melhor no deck. A gente tá trabalhando com videozinhos curtos porque a pegada do YouTube é meio tipo fazer vídeos pra galera poder ver enquanto tá indo pro trabalho. Então dá aquela força pra gente. Obrigado por curtir o canal. Sejam as melhores pessoas. Obrigado.